Nossa senhora, que capão. Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Marcelo Pontes aqui, cara. Já início, cara. Desculpa aí, mano, por não ter feito muito cedo, cara. Tô ruim, cara. Minha garganta tá falhando de novo. Tô falando aqui com vocês, mas a garganta tá coçando pra caramba, tá? Por isso que eu não fiz o vídeo antes, cara. E também, tipo, eu peguei a roleta mágica lá, você pode ver que eu tô com a skin lá. E eu vou mostrar pra vocês quanto que eu gastei. Mas primeiro vamos falar aqui, cara, sobre isso aqui, ó. Lembre-se de resgatar as 3 meias de Natal no correio do jogo, tá? Então, no correio do jogo, né, vai chegar 3 meias pra você. Fora as que você pode pegar lá nos bonequinhos pra você trocar por isso aqui. E hoje também é o dia de você escolher, né, um desses brindes aqui. Vamos entrar logo aqui pra gente ver, ó. Hoje é o dia de você vir aqui na caixinha de presente, tá? E você vai escolher uma dessas armas aqui, ó. Skin definitiva pra você, tá? Eu vou escolher a da Groza, que é uma arma que eu uso bastante, né? Então vou já equipar ela rápido aqui, pronto. E também a roleta mágica, a roleta daqui também, a roleta de fim de ano. Hoje é o dia de você girar. E hoje, com certeza, quem não pegou a mochila vai pegar agora, nem eu, no caso, né? Eles deixaram pro último dia. Essa roleta aqui tava assim pra todo mundo, mano. Ninguém tava conseguindo pegar antes, nem eu, pelo menos, não vi ninguém pegando antes. Tá? Então equipei rápido, pronto. Acabou esse evento aqui pra nós. E aqui é a troca das meias. Por que ainda pegar as meias, cara? Muita gente fica na dúvida, ah, velho, mas por que que eu vou ficar pegando essas meias, mano? Vou lhe mostrar aqui um negócio. É bom você pegar de 10, de 10, você girar de 10. Porque quando você gira de 10, a chance de você obter o tipo de arma royal é maior do que você ir de 1 em 1. No caso, eu tô girando 4 aqui, ó. Não vou conseguir pegar nenhuma. Mas se eu girar de 10 vezes, é mais fácil, entendeu? Bem mais fácil você pegar de 10 vezes e você conseguir essa premiação aqui, ó. Que é o cartão de arma royal, caso você ainda não tenha pego a arma lá do arma royale, né? E também tem um ouro aqui, né? E tem isso aqui também, ó. Você pode ganhar até 400 ouros aqui, ó. Antes tinha mais aqui, mano, só que eles tiraram, só deixaram só 400. Tinha bem mais ourinho aqui. Você pode pegar esses ouros. Ah, mas pra que eu vou querer ouro e tal? Isso aí eu ganho na partida, mano. Se liga só, para você poder aumentar a habilidade do seu personagem, você usa ouro, entendeu? Aumentar a habilidade para você poder colocar outro slot. São 4 slots agora, né? Então tudo isso. Descontos no Sorte Royale em até 40%, mano. E aqui tem a incubadora, diamante royale e ouro royale e arma royale, tá? Tudo com 40%. Deixa eu voltar. O robô chegou da recarga, a gente já pegou ele, já gravamos o vídeo aqui pra vocês. Infelizmente eu ainda não consegui gravar o vídeo testando a barreira dele, tá? Pra ver se realmente protege, mas as partidas que eu joguei eu notei uma diferença grande na durabilidade do gelo, tá? Então compensa pegar ele. E a roleta mágica, mano, aqui... Muita gente tava querendo saber quanto que gastaria para pegar toda a roleta mágica, né? Para pegar toda a roleta mágica, mano, vou mostrar aqui para vocês o histórico de quanto que eu gastei, ó. Ó, a última skin foi 699, tá? Essa aqui foi 299, saiu para mim, né? Pode ser que para você saia num giro mais rápido, mas para mim saiu no penúltimo giro, que foi 299, mais 699, mais 299 ali de novo. Vamos ver aqui, ó, mais 199 ali. Mano, foi muito diamante, cara. Mais 2 vezes 199, mais 139, tá? Eu tô somando aqui pra gente ver, ó. 59 mais 19, tá? Então, 59 mais 19. No total, foram 1.912 diamantes pra girar ela toda, cara. Caralho, cuzão! Eu achei muito caro, tá? Eu achei muito caro fazer isso aqui, porque foi quase 2 mil diamantes por uma skin, né? No caso... Uma skin da peste e mais essa skin da mochila e essa skin da prancha, tá? Cara, eu achei que a Garena apelou aqui nos preços disso aqui, dessa roleta mágica, né? Bem, vamos mais pra frente aqui. Vamos ver o que, é que tem mais de novidade, galera. 21 do 12 é o X1 dos Crias. Ou seja, hoje, tá? A partir das 5 horas da tarde, horário de Brasília, vai acontecer o X1 dos Crias. Como que você vai acompanhar? É só você entrar no jogo e clicar nesse banner que você vai lá pro canal oficial do Free Fire Brasil YouTube. Tá? Onde vai estar acontecendo, você assiste e torce lá pelo seu streamer favorito, tá? Parece que no momento dessa live aqui, onde eles vão estar transmitindo, vão estar sorteando vários codiguinhos, tá? Então é legal a gente ir lá e participar, assistir e bater mais um recorde aí de views, né? Nos vídeos do Free Fire, beleza? Então é isso aqui, e agora vamos ver onde é que tá o próximo baú do tesouro, mano. O baú número 21, tá? 21, ele tá bem aqui, ó. É um local fácil, tá? Não tá difícil esse local. Esse local é ali perto de Brasília, entre Central e Faribeige,
tá? Entre Central, Central tá pra cá e Fora Beach tá pra cá, uma coisa assim. A gente vai cair lá e eu vou mostrar pra vocês. 2 horas depois. Deixa eu tirar aqui meu mapa do tesouro. E agora, cara, esse mapa ele tá bem fácil, tá? Ele tá bem aqui, ó. Entre Central e Fora Beach. Só que eu não vou cair logo direto aqui, eu vou cair aqui na frente e depois eu volto. Porque tá caindo muita gente ali, entendeu? Então tá muito difícil de você cair lá e tentar pegar logo de primeira. Ô mano, para esse cagão, caralho. Então eu vou usar meio que a técnica que eu uso pra ranqueada, entendeu? Onde eu caio um pouco distante, vou lutear. Ó, tem um carinha já caindo aqui com a gente, vou tentar amassar logo ele, mas eu acho que vai ser difícil. Vou lutear aqui por fora e depois eu vou lá. Porque se eu for direto lá, mano, tem muitos caras caindo lá, entendeu? Então, é... muito tiroteio, mano, então eu quero evitar a treta. Fala, não me diga! Até porque eu acabei de acordar, tô com muito... tô ruim, né, mano, não tô legal. Acho que eu provavelmente tá pegando uma virose por aí, eu acho. Então vou me manter aqui preservado e depois eu vou pra lá. Tá. Primeiro lutear aqui, tentar puxar um colete, uma arma bacana, que nem essa que eu achei agora, podia me ser 60 mesmo. Can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Vou levar um dano aqui, mas vou pegar aquele carinha ali. Vou pegar meu token logo. Ah, velho, o emulador bugou. Ah! Meu Deus do céu! Eita porra! O cara é foda, patroa. Sorte, hein? Cara, na hora que eu fui tirar na moto, o emulador bugou. Vocês viram? Ele dá uma puxadinha, cara, pro lado. Vamos tentar chegar lá onde tá o baú. Velho. Olha lá o carinha correndo lá. Ah! Cara, tô muito bizonho. É doido, velho. Tô muito ruim. Tem aqui um kit aqui, mano. Mas... você não é tão bom assim. Olha lá. Ah não, velho, lagou o cara. O cara lagou, velho. Gelo duro. Nossa zona. Nossa senhora, que capão. Uhul. Aí, apareceu o cave agora. Só seguir agora a seta. Então é aqui mesmo, ó, em cima, em frente dessas casinhas aqui, ó. Indo ali pra central.
O cara, ele tava camperando, velho, esperando os caras virem pegar o baú. Que sacana. Levou na cachuleta. Eita, esse aqui tá difícilzinho, hein? Aí, achamos ele aqui, ó. Prontinho, aqui, ó. Bem em frente ali, ó. Tá vendo? Olha lá. E em frente dessa casinha aqui também, ó. Tá? Vou deixar morrer pro gás. Peguei, coletei. Deixar morrer pro gás aqui. Que é pra gente voltar lá e ver o que que... Aliás, nessa minha conta eu não tô abrindo ele. Mas eu vou mostrar umas coisas bem bacanas aqui. Deixa eu voltar aqui. Vou mostrar aqui pra vocês o que tem nessa minha conta, cara. O que... Opa, achei que tinha aberto ele, ó. O que que ele tem, o que que tá aparecendo nos baús. Não sei se vocês estão juntando os baús. Eu vou juntar todos, vou deixar pra abrir no último dia. Porque eu quero ver uma coisa aqui, cara. Quero fazer uma experiência, mano. Quero ver se o que que vai dar de diferente, tá? Então, ó, no meu cofre, olha só o que que eu tenho aqui, ó. Eu tenho 8 baús dessa cor aqui, tá vendo? Aí são diferentes. E tenho 8 e tenho mais 12, 13 baús dessa outra cor. Então, quando eu for abrir, eu vou ver o que que vai ter de diferente nos dois, tá? Não sei. Talvez você já tenha notado que tem uma diferença de cores. Comenta aí o que que você acha que tem, beleza? Bem, galera, eu vou ficando por aqui. Eu sou Marcelo Pontes. O vídeo ficou um pouco longo, mas espero ter ajudado vocês. Valeu? Fui!